Boa tarde, amigos. Aqui eu sou o Matheus Chibus, do canal Siqueton. Em primeiro lugar, queria pedir a todos vocês que se inscrevam nesse canal, que deem um like, certo? E também eu queria pedir a todos vocês que se inscrevam no meu novo canal, que é só sobre animes, mangás, cultura pop, filmes, séries, quadrinhos, que é o canal Mangatum, internet, também sobre coisas da internet, coisas do próprio YouTube, que é o canal Mangatum. O link está aqui na descrição, certo? Inscrevam-se todos lá. Eu faço com os meus amigos Henrique e Erikish. Bem, a Netflix está falando agora em... Ou melhor, existem rumores de que a Netflix vai criar um plano gratuito de alguma forma, né? Que é algo em que eu não acredito de jeito nenhum, certo? Acho que isso não vai acontecer, certo? Eu não acredito nisso, que ela vai criar um plano gratuito com anúncios, ao menos não a curto prazo. Posso errar, mas eu acho que isso não vai acontecer. Muita gente fica falando disso. Com ânsia, né? Muita gente fica falando disso ansiosa. Bem, eu, Matheus Tibúcio, confesso uma coisa. Quando a Netflix apareceu, no início dos anos 2010, inscreva-se no Mangatom. O link está aqui na descrição, viu? O link está aqui na descrição. Quando a Netflix apareceu, no início dos anos 2010, e nessa época o movimento de direita estava nascendo, eu fui um entusiasta da Netflix, certo? Entusiasta pelo projeto, antes mesmo de conferir. Porque havia lá, no caso, a história de que a Netflix é o que vai parar a Globo, e vai mesmo. E a longo prazo vai mesmo. O movimento de direita muito cedo no Brasil defendeu muito a Netflix, certo? Especialmente o movimento libertário. Aliás, isso é uma das razões para no Brasil a Netflix ter inibido outros serviços de streaming. Muitos serviços de streaming já saíram no Brasil. A Hulu, por exemplo, que é um serviço muito superior à Netflix, já saiu e voltou várias vezes, né? Que eu acho que do serviço de streaming mais antigo, não, o serviço de streaming mais maiores, entre os maiores, a Netflix eu acho que é o pior. Acho que ela é o pior entre os serviços, os maiores serviços de streaming, entre os mais mainstream. Claro, tem o Globoplay. E quem assina o Globoplay, para mim, deveria sumir da existência. Na época me mandaram um convite, né, para a Netflix. Vou ver isso aí, né? Um convite que, salvo engano, é você via gratuita por 15 dias ou um mês. Não vi nada que me interessasse. Nada. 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 Depois eu fui ver a Netflix, tá? Fui às vezes na casa de alguns amigos. No início, a Netflix brasileira tinha uma excelente programação para crianças. Porque quando houve o fim da programação infantil na televisão, por essa lei contra a publicidade infantil, meio que a Netflix licenciou, quase licenciou uma quantidade absurda de programação infantil. No Netflix Kids, eu acho. Me disseram que hoje não tem mais. Parece que hoje não. Hoje esse catálogo diminuiu muito. Agora, o catálogo geral da Netflix sempre foi muito ruim. Sempre foi um acervo de péssimos filmes, péssimas séries, né? Tanto de coisas que ela licencia quanto
quanto assim, quanto do próprio conteúdo dela, que esse aí é lastimável, né? O conteúdo original da Netflix é uma lástima. Os filmes são muito ruins, são muito ruins. Dos que eu vi, só teve decepção. Só teve decepção, certo? Confesso que não vi ainda o tal do irlandês, né? Que dizem que é uma obra-prima, né? Nunca vi uma pessoa falar mal, mas são 3 horas, né? São 3 horas de filme, não tenho muita vontade de ver, né? Mas as séries da Netflix, péssimas, desde o início, sempre foram péssimos. Por exemplo, House of Cards. O britânico já é superestimado. O americano, ele tem um roteiro pavoroso. O House of Cards da Netflix é um roteiro pavoroso. Genuinamente pavoroso. Muito ruim aquele roteiro ali. Certo? Só no Brasil que a crítica gostou daquela série. No exterior, a crítica bateu muito House of Cards da Netflix. A crítica, não o público. E isso foi, eu acho que, nos últimos anos em que a crítica ainda tinha alguma autonomia. Até hoje, para mim, de séries originais da Netflix, só teve duas que eram boas: Stranger Things e Dark, do ramo alemão da Netflix. Apesar de que tem uma ressalva. Essas duas séries, certo? Se vocês forem ver bem, essas duas séries, elas são, de certa forma, reboots de Twin Peaks. Stranger Things é um Twin Peaks para crianças, certo? O Dark é uma Twin Peaks nesse contexto cultural germânico, né? Você tem conceitas cabalistas, milenaristas, né? De origem camponesa, né? Desses elementos da psicologia profunda alemã e do folclore alemão, da busca pelo Éden, não sei o quê, tudo isso aí, esses elementos gnósticos, milenaristas, né, da cultura alemã, da psicologia, que estão na psicologia profunda alemã, né? Acabou ficando uma boa série. Não é genial, mas é boa, certo? Dark. Tira isso, acabou. O que você mais teve foi série ruim da Netflix. O ramo francês é uma lástima. Muito ruim o ramo francês da Netflix. Certo? Acho que é o mais pavoroso de todos. Certo? Mais pavoroso. Certo? O ramo alemão me parece ser o melhor. Em termos de produção, aliás. A Netflix licencia coisas boas à televisão alemã. Por exemplo, aquela série Babylon Berlin, que ela é da TV alemã, certo? Da Sky alemã, da TV fechada alemã, que a Netflix licenciou. É uma boa série, certo? Ela tem algumas coisas boas de conteúdo europeu, mas ainda assim, muito pouco. Filmes clássicos, o catálogo de clássicos da Netflix é muito fraco. Muito fraco. E eu vou dizer uma coisa. Eu, por favor, não me peça para ver alguma coisa dizendo, tem na Netflix, que eu não vejo.
Por favor, não venham me trazer essa história. Eu não vejo Netflix. Não uso Netflix. Qual serviço de streaming que eu uso? Nenhum. Não uso nenhum serviço de streaming. Defendo que não usem. Acho que é empurrece. Porque a pessoa fica viciada em ver coisas que estão muito próximas, muito acessíveis, não tem que baixar, não tem que ir a torrent. Aí a pessoa, vou me conformar com esse conteúdo babaca da Netflix. Porque eu não, porque eu tenho preguiça de ir atrás de outras coisas. Isso gera gente mais acomodada é gente mais burra. Certo? Quanto mais acomodada é uma pessoa em relação à sua conduta digital, mais burra ela é. Isso é uma pesquisa que, isso é um achado, certo? Que foi muito replicado já, certo? Tem uma nuvem de estudos que confirmam, certo? De maneira que, para mim, a Netflix, ela é uma ótima maneira de você ficar idiota. Para mim. O conteúdo da Netflix, para mim, é muito ruim. Tem algumas séries da Netflix que foram aclamadas, como aquela Sex Education e aquela dos 13 Porquês, que para mim estão entre as coisas mais grotescas da história cultural humana. Então, assim, a única coisa em que a Netflix era boa era em programação infantil. Hoje parece que não é mais assim. Parece que não é mais. Me disseram que não tem mais. Pelo que eu vi da última vez no catálogo da Netflix, não tem mais, certo? Programação infantil. Não tem mais desenho animado, etc., né? Até tem, mas é pouco. E é isso. Se vocês tiverem alguma dica de coisa boa da Netflix, vocês podem me recomendar aqui, certo? Que eu vou procurar por outros meios e não recomendar ninguém assinar Netflix e nem recomendar ninguém assinar. Não recomendo ninguém assinar serviço de streaming nenhum, certo? Não recomendo ninguém assinar serviço de streaming nenhum. Certo? Vez o YouTube Premium, para mim é o que vale alguma coisa. Mas de resto, é melhor você ir atrás do One Piece, né? É melhor você ir atrás de tesouros escondidos e ir atrás do One Piece. Pois é fundamentalmente isso. Um forte abraço a todos e até logo.